gente, tudo bem com vocês? Então, gente, deixa eu falar com vocês. Eu tenho um vídeo lá de trás, um vídeo lá do comecinho do canal, não lembro quanto tempo, tem até uns 6 anos, 5 anos, não sei, que eu comprei essa churrasqueira elétrica da Cadence, ó. E aí muita gente comprou, disse que viu o vídeo, comprou e gostou, muita gente, né? Foi ver a resenha. E aí, vira e mexe, alguém me pergunta ainda lá, e alguém me pergunta em alguns vídeos se eu ainda tenho, se ela funciona. Então, vim trazer a prova hoje, que dia? 14 de 3. 14 de março de 2024. Eu ainda tenho ela, a gente não usa tanto, né? Mas quando a gente precisa fazer um churrasquinho igual agora, assim, que a gente quer fazer dentro de casa, ó. Aí, ó, ela tá acesinha, já ligamos rapidinho, ela esquenta, ó, como é que a grade já tá ali. O marido já vai começar a botar uma linguicinha aí, deixa eu botar uma carninha. E aí é 20, 25 minutinhos aí pra começar já dar um ponto legal aí, pra dar aquela virada, né? E 20 minutinhos já vai virando aí. E aí daqui a pouco quando a carne aí já tiver começando a ficar boa, ficar pronta, né? Eu mostro pra vocês. E não perde nada pro carvão não, gente. Ó, deixa eu mostrar aqui o modelo dela, Cadence. É, grill menu, tá? Ali tem mais ou menos tempo, da linguiça de 20 a 30 minutos, petinho, hambúrguer. Dá pra fazer hambúrguer, carne, frango, peixe, tá tudo ali, ó. Dá pra fazer bastante coisa nela, que tem um botãozinho aqui pra você poder deixar no máximo, no menos um pouco, né? A gente deixou no máximo porque a gente queria que ela aquecesse mais rápido. E aí é assim, ó. A gente vai chegar essa linguiça um pouquinho pra lá, botar uma carne aqui, um frango. E daqui a pouco eu venho mostrar pra vocês como é que tá. Tá bom? Então me acompanha aí se você chegou de paraquedas nesse vídeo para conhecer um pouquinho da churrasqueira elétrica da Cadence, que eu recomendo a vocês. Você se inscreve no canal, deixa o joinha, deixa seu comentário que você vai me ajudar. Eu tô aqui para ajudar vocês a comprar, a resenhar, né? Os produtos para vocês, a dizer que é bom, se não é bom, é a opinião de uma dona de casa. E vocês me ajudam comentando, dando joinha, compartilhando, ajudando a divulgar e vendo os comerciais também que vocês me ajudam a continuar com o meu canal, tá bom? Então, só para tirar uma dúvida, essa bandejinha que fica aqui dentro, gente, isso aqui tudo desmonta. Essa parte de plástico aqui, depois para lavar, ela é super fácil a limpeza. Isso aqui solta, que é a parte que tem a grade, né? Você vai deixar esfriar, claro, né? E essa parte dessa bandejinha aqui dentro, ela é onde você bota água. Ela tem um nível ali dentro que mostra onde você tem que botar água, tá? E essa parte aqui que esquenta não fica encostada na água, porque ela tem tipo uns pezinhos ali que vai na água, tá? E tem que botar água assim, que algumas pessoas têm essa dúvida, tá? A tomada dela é de 20 amperes, essa tomada ali é 20 amperes, tá? Então ela é aquela tomada mais grossa, aí você tem que comprar um adaptador. Eu não sei essas modernas agora, as novas, modelo novo, né? Tem muita coisa já vindo de 10 amperes. Mas aí você fica ligado aí quando você for comprar, né? Que aí você vai precisar de um adaptadorzinho ou trocar a sua tomada. Tá? Então daqui a pouco eu venho mostrar o ponto aí da carne. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar nos comentários que eu tento esclarecer o máximo possível. Tá bom? Então essa é atualizando a minha churrasqueira da Cadence que funciona. Tá assim porque meu marido lavou isso aqui, que fica guardado, né? Empoeira um pouquinho. Aí tá meio molhadinho, ó. Não dá choque, você pode encostar aqui, ó. Isso aqui é de plástico, né? Claro que ali tá quente, ó. Tudo tranquilo e calmo. A gente faz aqui em cima da nossa pia, ó. Tá em cima da pia aqui no cantinho, ó. Tá vendo? Faz aí na sua cozinha, dentro de casa, você que tem apartamento. Fumaça, quase zero de fumaça, tá? É praticamente zero fumaça. E é o sabor, né? O sabor não perde nada pro carvão, pra mim não perde nada. Não perde não, tá? O gosto fica bem igual, né? Afinal de contas, ela fica ali assando. Você tempera aí sua carne, então não perde o gosto. É bem interessante aí para quem tem pouco espaço, para quem não tem churrasqueira, quem mora em apartamento, quem mora em kitnet, né? Que quer fazer o churrasco pra mulher também que mora sozinha, né? Que aí não sabe acender o carvão também, né? Tem aquela dificuldade. Então é bem interessante, gente. Eu acho muito interessante essa churrasqueira. Foi uma ótima compra. Eu não lembro quanto a gente pagou na época. Eu não lembro se a gente morava aqui, se a gente morava na outra casa. Eu não lembro bem, não. Tá, mas eu vou tentar achar o vídeo antigo dela aí para deixar na descrição se eu achar, tá bom?